Salve, salve rapaziada, pra quem não me conhece, eu sou o Saulo e manos, eu acabei de pegar uma faca aqui no CSGONET, só que a gente tá com dó de vender ela. Essa Talon, porque vocês podem ver essa meta dos bits aqui embaixo, abrir 200 caixas na Valve, e aí tá quase batendo a meta. Eu falei, pô, vou pegar uma faquinha aqui no CSGONET pra vender na Steam e abrir as caixas. Só que, velho, olha o float que essa faca veio, 0.007, tá dando uma dor no coração. Eu sou mais sortear essa faca pra vocês do que vender ela a preço de encomenda na Steam. O que a gente vai fazer? A gente vai lá no Insane, tentar pegar duas facas de 500 doll, vender na Steam essas duas facas de 500 doll e manter essa faquinha aqui. E a gente pega e faz um sorteio diário foda com essa faca. Porque, mano, na moral, essa faca tá maravilhosa. A gente acabou de ver ela no game. Vou até mostrar de novo, ó. Ah, vender por preço de encomenda, eu sou mais sortear pra vocês, velho. Com certeza isso aqui deve ser o sonho de algum inscrito aí, que se ganhar vai ficar maluco. Talvez não fique muito tempo com a skin, porque é uma skin muito cara e o Pix vai ajudar mais ele no momento. Mas pelo menos ele vai ter a satisfação de ficar uma semana com essa Talon na conta, velho. Pô, ela tá muito, muito, muito maravilhosa. 6.500. E olha, vende por esse preço. Dia 12, anteontem, vendeu uma por 6.500. Ah, eu não vou vender essa faca pra abrir caixa na Valve não, velho. Sou mais ir lá no Insane e tentar pegar duas facas lá. Insane.gg. Tamo aqui com 1.000 e poucos dólares. Vamos tentar fazer um profitzinho legal. Pegar duas facas que sejam boas de vender na Steam e vender ali e abrir as caixas na Valve em breve. Show de bola. 100% de bônus no seu primeiro depósito se você usar o cupom SAULO. SAULO30. 30% de bônus em todos os seus depósitos. Toda vez que você quiser depositar aqui no Insane, você usa o cupom SAULO30 que você vai ganhar 30% de bônus. Sorteio mensal do Insane. Se você depositar no Insane, cada dólar depositado, usando o cupom SAULO e o cupom SAULO30, você tem um ticket no sorteio de uma K-Fire Serpent Float 0.18, R$6.500. Com cada dólar depositado, uma chance. O link do sorteio mensal também está aí na descrição. Agora, vamos tentar fazer alguma paradinha aqui, mano. Vou fazer o seguinte, vou jogar 100 dólares e vou deixar até 2x. Fica vendo, 2x, 2x. Só peço 2x, velho. 2x. 2x. Ah, bateu 2x fácil. Vamos no 3x, então. Ai, meu Deus. Ah! É isso que não pode, velho. Era só ter clicado pra sair fora. Agora nós vamos jogar 200. E eu vou deixar travado no 2x, porque senão eu fico muito na ganância, velho. 2. 3. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Show! Então ganhamos aqui 400, já recuperamos 100 que a gente perdeu e estamos com uma faca de 400. Maravilha! A gente vai comprar aqui mais uma de 100 dólares. E a gente vai deixar até 4x, irmão. Puta que pariu. Nem se fosse no 2x, 1.03. Agora a gente vai comprar uma de 200 dólares e vamos deixar até 2x de novo. Ai, não tô sentindo um feeling bom. Vou tirar já, velho. Ai, não vai bater 2. Não vai chegar no 2. Não vai. E não vai o quê, porra? Tá lá, show. Então, ó, já temos duas facas de 400. Só que a gente não quer 400. A gente quer duas facas de 500. Deixa eu fazer um negocinho. Eu vou jogar logo 100 aqui de uma vez, ó. 1, 2, 3. Agora deu, caralho. 1, 2, 3. Tá lá. Tá lá. Ó, já voltou os 200 de volta, né? Já voltou os 200 de novo. Dá pra pegar já, que eu recupero o que eu acabei de perder. Eu ia clicar aqui, aqui e aqui, mano, mas eu vou jogar consciente. Ah, ia dar bom, ó. Ia dar bom. Vou pegar esses 200 de novo e vou fazer a mesma coisa, só que agora no inverso. Pô, irmão, já tá legal, né? Pô, a gente colocou 196 e já deu quase 100 dólares de profit. Show. Mano, a gente tá com quase 1.500. A gente já lucrou papo de 400 dólares. Vou ver aqui mais um negocinho. Não sei, eu tô querendo fazer mais um profitzinho. Só que eu não tô querendo fazer um profitzinho com bastante grana, não. Vou vender essa. Mano, eu vou colocar 10 dólares, velho. 1, 2, 3, bomba. Vou colocar mais 10 dólares. 1, bomba. Tá bem que eu tô indo de 10 em 10 dólares, né, velho? Faz o S, é isso que eu tô querendo fazer mesmo. 1, 2, 3. Bomba. Bomba. Meu Deus, se não tivesse essa bomba, nós fechava o S, velho.
Foda-se. De novo uma bomba! É o S do Saulão! É o S do Saulão! Agora dá pra ir mais um, né, velho? Se a gente for mais 2 cliques... Ó, dá pra gente fechar o 8, mano. Mas se a gente for mais 1, 2, 3, 4 cliques, a gente ganha uma Vice de $5,000, tá? Maluco, porra, peguei. Nossa, se eu fosse tentar fechar o 8... Tava fodido. Tá lá, velho. Tá lá. $10 virou 400. Ah, Saulão, valeu a pena? Valeu, porque nós tava com 1.400, agora nós tá com 1.600. Significa que valeu. Faz de novo. Ah, mas o S do Saulão não é toda hora que dá certo, né? A bomba. Foi mais uma vez só. Só que agora eu não vou fazer o S do Saulão. Não, vou fazer o S do Saulão, só que agora a versão reduzida, ó. Não vou, não. Mano, entramos com 1.000 e alguma coisa, forramos. E agora vamos meter o pé. O que a gente vai fazer? Vamos pegar 2 facas de $500 que seja boa de comercializar na Steam. Vamos pegar essa Knight 478. E já vamos botar pro bolso ela aqui, ó. Withdraw. Show de bola. Buying skin. E aí a gente vai conseguir vender ela por 2.443. Vou precisar de mais um pouco ainda. Vou precisar de outra mais ou menos nesse valor. Deixa eu ver aqui mais uma na casa dos $500. E essa Talon Damascus Steel? 472 aqui, ela vem FT. 2.322, aqui até que tá bom, velho. Vamos pegar também essa Talon Damascus, velho. Já era. Ó, chegou aqui a M9 Knight. Dá até dó de vender na Steam pra fazer esse conteúdo, mas... Ah, essa daqui, ó, tipo, foda. Faca foda. Mas essa daqui não dá uma dó igual essa daqui, velho. Essa daqui eu tava com uma dó do caralho de vender. Essa daqui tá normal. Essa daqui, tipo, é uma Knight normal. Ah, vou vender, vou vender. Porque acabou de chegar a Talon, tá? R$2.788. Vou vender pelo preço de encomenda. Dá uma dor no coração de vender pelo preço de encomenda, porque dava pra pedir pelo menos uns R$2.500. Mas como a gente quer que esse saldo libere o quanto antes pra gente abrir as caixas na Valve, vai ter que ser pelo preço de encomenda. Mas antes, vamos só dar uma olhadinha aqui nela. Dentro del juego. Nossa, essa faca tá muito sinistra, velho. Muito linda mesmo. Muito bonita mesmo. Então, meus lindos, agora sim eu venho nessa. Um beijão. Acompanhe os próximos vídeos aí, porque iremos abrir caixas na Valve. Vocês gostam disso, né?